Você já assistiu o canal desse casal maravilhoso, o Leon do Coisa de Nerd e a Nilce do Cadê a Chave? Você já assistiu um desses canais ou os dois? Eu já, hein, cara, os dois e muitas vezes. E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Lefa falando mais uma vez e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Eu Já Assisti. E se você é um pinguim, já deixa um like aí. E se não é um pinguim, se inscreve aqui embaixo para virar um e fazer parte dessa família de pinguins maravilhosos que são quase 30 mil inscritos aqui, beleza? Muito obrigado pelo seu apoio desde sempre. O primeiro vídeo do Leon foi postado há 10 anos atrás e hoje ele se encontra com quase 600 mil acessos. Oi, gente. Esse vídeo é um comentário sobre o jogo Castlevania The Dracula X Chronicles, do PSP. Ele é um remake do jogo Castlevania X Rondon of Blood para PC Engine, que foi lançado originalmente no Japão em 1993. Ele foge um pouco da estrutura dos lançamentos mais recentes da série do Castlevania, isso eu digo em relação aos lançamentos pós-Castlevania Symphony of the Night, que foi o jogo que de fato mudou a série. O canal Coisas de Nerd tem quase 2 mil vídeos upados, então se eu fosse falar sobre todos eles, não daria pra falar nesse formato de vídeo que eu faço, seria impossível. Então vamos relembrar blocos e vídeos que mais me marcaram. Quem aí lembra de quando a Nilce e o Leon jogavam Gênio Quiz, hein? Mano, sério, eu ficava com pena quando eles chegavam bastante longe, mas daí tinha que começar tudo de novo, cara. Eu ficava, embora eles cortassem, eu sabia que pra eles chegarem lá de novo era muito demorado. Então eu falava, nossa, Leon e Nilce, coitados. Senhoras e senhores, se é para o bem geral do povo e felicidade de alguma coisa da nação, nossa. Eu não sei a frase do Fico, eis que voltamos com... Gênio Quiz, Gênio Quiz... Tem uma flauta agora, tá? Tem uma flauta agora. Jogos da galera, pupu, jogos da galera, tan-tan. Era muito bom quando a Nilce cantava a musiquinha dos Jogos da Galera e a cara que o Leon fazia, cara. É um completando o outro no sentido cômico, né? Era muito engraçado. Senhoras e senhores, pessoas do meu Brasil varonil, a gente tá aqui de volta pra mais uma edição de Jogos da Galera, aquela série na qual você sugere os jogos e a gente joga. Então, galera, vejam se não estamos de volta depois de muitos pedidos, depois de muito clamor com os Jogos da Galera. Essa flauta maldita. Galera, a gente tá de volta aqui com mais uma rodada dos Jogos da Galera. Jogos da Galera. Jogos sugeridos por vocês. Jogos da Galera. Vambora. Vamos fazer de novo? Tá. Tô com medo. Vai. Então, galera, a gente tá de volta com mais uma rodada dos Jogos da Galera. Jogos da Galera. Jogos da Galera. Jogos da Galera. Você achou que não tinha como piorar, né? Sexta-feira 13, ou melhor, o jogo do Jason. Com mais uma rodada de dor e medo e de terror. Esse daqui é o Sexta-feira 13. Jovens num acampamento, o que pode dar de errado? E Nilce? Jovens em um acampamento, o que pode dar de errado? O quê? O quê? O Jason. Tá, o Jason pode dar de errado. Cara, o que eu curtia nesses vídeos era que sempre que o Leon tava encurralado, a Nilce não conseguia se conter e ela gritava, tapava os olhos. Bateria, gasolina... Quero nem saber, tá? Fecha tudo, Leon. Eu tô armado, eu tenho uma panela. Eu tenho uma panela. Ai, ele veio, eu tô... Eu lembro até de uma vez que ela chegou a tirar os fones de tanto medo que ela ficou, cara. A Nilce Moreira é sensacional. E por que isso era muito bom? Porque ela representava, de certa maneira, o meu medo. Então eu me identificava totalmente com ela. Quando o Leon tava lá pra morrer, porque o Leon jogando Sexta-feira 13, digamos que não é o melhor dos jogadores, o Jason tava lá frente a frente com o Leon. Daí o Leon não se batia na parede, não conseguia pular a janela e tudo mais. A Nilce ficava desesperada junto comigo. Então ela era desesperada, eu vendo ela desesperada e eu também ficando desesperado, né, junto com ela. Porque, cara, dá muita agonia quando você viu o Leon ali, o Jason, pra pegar o Leon. Mas eram incríveis os vídeos. E assim, o Leon teve muitas séries boas no canal Coisa de Nerd. Mas vamos concordar aqui em uma coisa? Vou perguntar uma simples pergunta pra você. Vou fazer, né, uma simples pergunta pra você. Qual que era a melhor série de todas, Leon? Qual que foi a melhor série de todas de gameplay, na sua opinião, do Leon? Ou, no geral, pra mim, foi Pokémon GO. Vou cantar quando aparecer um Pikachu. Pikachu. Vamos pegar esse Pikachu, né? Vamos pegar esse Pikachu aqui. Vamos lá, Pikachu.
Venha, Pikachu, fique nessa bolinha. Oh, eu tô gastando uma Great Ball com você. Fique feliz e fique nela, tá? Bonitinho, senhor Pikachu. Você é muito legal. Ótimo, Pikachuzinho. 33 doces. A gente precisa de 50 pra conseguir aquele Raichu. Eu acho que todo mundo que assiste vídeos no YouTube assistia os vídeos do Leon e Anilce do Pokémon Go. Até mesmo gente que não jogava Pokémon, mas que conhecia, obviamente, né, a franquia. De que só faltam 5 Pokémons pra eu completar minha Pokédex. O Ivysaur e o Venusaur, que são a evolução do Bulbasauro. O Blastoise, que é a última evolução do Squirrel, o Golem, que é a evolução do Geodude, e também o Porygon. Talvez, quem sabe, esse número diminua no final desse episódio. Vocês lembram que o Leon, tadinho, nunca conseguia capturar o Porygon? Então vocês também devem lembrar, provavelmente, do dia que ele conseguiu. A felicidade do menininho foi a minha felicidade também. Foi uma felicidade genuína. Chorar, Bruno. Não, eu não peguei ainda, você não tá entendendo. Pega o raio do Porygon. Eu tô tremendo. Vamos lá, a minha tentativa. Não, já deu docinho, já tô aqui com a Ultra Ball, vai. Joguei mal, tá? Não foge, cara. Nem vira dito, cara. Não. O meu GPS tá bugado, ele tá me correndo pro outro lado. Que peguei. Aleluia. Agora vai atrás do seu fone, que é até as 11. O fone tá tremendo. Pegou. Leon, agora vai atrás do seu fone. Temos. Porygon, muito obrigado. Não. E com isso, o Leon completa a sua Pokédex. Foi uma jornada realmente épica. Atualmente, o Leon está trazendo majoritariamente um conteúdo de reviews de produto do mundo da tecnologia, como, por exemplo, de celulares e tablets. Inclusive, é por causa dele que eu gosto tanto dos celulares da franquia S da Samsung. Atualmente, eu tenho o S10 e antes do S10 eu tinha o S7. Então, olha aí, o Leon me convertendo, né, num cara que aderir os produtos da Samsung. Mas agora, Nilce! É pra isso que a gente tá aqui! Mas agora, Nilce! Na verdade, era proibido, mas pra isso também! Galaxy S10 e Galaxy S10 Plus. Agora vamos falar da Nilce, do canal Cadê a Chave? O canal dela é focado em daily vlog e também em opinião. A vinheta do Cadê a Chave era muito da hora, hein, mano? Não tem esse plim no final, eu acho, né? Mas por que eu falei? Bom. Percebi na edição que eu não havia gravado o encerramento desse vídeo, então eu voltei para dizer que se você caso tenha gostado desse vídeo, por favor, deixe o seu like, porque ele é muito importante, ele ajuda a promover esse vídeo para outras pessoas. Se você é novo por aqui, inscreva-se para receber outro conteúdo como esse, eu vejo vocês na próxima, até mais! Atualmente são mais de 1.500 vídeos postados. O vídeo mais visto do canal dela é o episódio 451, Quem Beijou Primeiro. E dentro de alguns pedidos que chegaram pra gente, nós vamos fazer uma tag. Não é o nosso hábito, não é o nosso costume, mas se vocês gostarem, pode acabar virando. Exato. E nós vamos fazer uma tag que o Leon não sabe ainda, é surpresa pra ele, chama ele/ela. Ó, tem um cara consertando o telhado, vizinho. Oi, cara consertando, o que esses caras estão fazendo aqui? Quem perde mais as coisas? Nilce. Ela, a Nilce. Sim. Esse canal aqui se chama Cadê a Chave? Graças por um motivo, mim. Tá? Quem falou eu te amo primeiro? Ele. Quem é o mais engraçado? Ela. É que a Nilce tenta com muita força ser engraçado. Aí tem aquele humor que vocês já conhecem, tá? Quem tomou a iniciativa do primeiro beijo? Pode ela. Contar? Ela. Episódio 1, claro, onde tudo começou. O Leon ama a Nilce, que ama o Jaime. E eu falei Jaime, né? Mas é Jaime. Estamos no Brasil, Leon. Agora a gente tá indo na loja de escritório, deixa eu contar pra vocês. A minha cadeira é muito ruim, eu tô com dor nas costas, eu vou comprar a cadeira pra não ter dor nas costas. A gente tá no Jaime agora, não sei se vocês conhecem.
que é o carro da Nilce. É um Ford Ka 99. E o episódio 41, hein, cara? Com a participação do Monark. Ah, mano, bons tempos, cara. Vendo o Leon e o Monark fazer um collab várias vezes, né? Tanto fisicamente, presencialmente, quanto virtual lá por Skype na época. Aqui não é um vídeo retardado. Isso daqui é arte, cara. Eu sei que as pessoas não vão compreender. Vai ser igual Nietzsche. Só depois de 100 anos da minha morte, entendeu? Que vão entender o que eu tava querendo. Nossa, o que é isso? É cigarro ou é grilo? Cigarra. Não, isso não é cigarra. Eu acho que é cigarro. Não é cigarro. Grilo cigarro faz... é cri-cri. Não, grilo que faz cri-cri. Como é que faz a cigarra? Isso aqui. Como... Não, é porque todo mundo que vê o vlog nosso, o Monark tá comendo. É a tradução, o Monark comendo. Detalhe, quantos desses você pediu? O Monark tá no terceiro. Não, mentira. Quarto. Mentira. Eu tô comendo dois, ele tá comendo um, mas eu amo sem menos que ele. Mentira. E o episódio 611, como chegar ao primeiro milhão? Eles fazem um resumo da história do CAC. Episódio 875, que é um tipo de vídeo recorrente no canal em que eles dão a opinião deles sobre algum filme. E como eles geralmente fazem review, beleza, de filmes da cultura geek, eu sempre assisto. Nós fomos ver Star Wars... Rogue One. Exatamente. E esse é um vídeo sem spoilers pra você. Sem. Pode assistir tranquilo, nós não faremos nenhuma menção a nada revelador, nada que não tenha sido entregue nos trailers para você. Se você quiser ir pro lado negro da força, aqui está o review com spoiler. Episódio 953, Surra Verbal. Um vídeo que iria se tornar uma série futuramente, que se trata da Nilce falar uma palavra e o Leon tenta adivinhar o significado dela, ou seja, palavras sinônimas, e depois vice-versa. Era um vídeo que aparentemente parecia algo bobo, mas que era muito divertido. Vetusto. Vetusto é douto, é vetusto, é venerável, né? Não. Não? Ah, consegui! Consegui! Vetusto! Vetusto! Vetusto é velho! Velho! Vetusto é velho! É velho! Não conseguiu nada, volta! Eu vou te dar uma palavra, vou ver se você vai saber. Cãs. É o plural de cão? Não! Cãs! Cãs. Ah, não. Cãs é fácil. Que é cãs? Cãs é cabelo branco. Lânguido. Lânguido é lento, arrastado. Abatido, pálido. Soturno. Soturno é triste. Nilce, eu vou acertar. Nossa, agora você vai chorar, Nilce. Vai, Leon. Você vai chorar. Acho muito difícil, mas vamos lá. Deterrência. Na verdade, isso é um neologismo. Deterrência do francês. É o ato de deter alguém. Deter, afastar ou desviar pelo terror. Fala, sabe tudo, cara. Não tem graça. Episódio 1143. Quem sabe mais? Mais um tipo de vídeo que iria se tornar, cara, uma série, ou seja, um tipo de vídeo recorrente no canal. E esse, particularmente, eu curto demais mesmo e provavelmente é o meu tipo de vídeo favorito do canal. E do que se trata esse vídeo, hein, Lefa? Eu não vou responder pra vocês, eu vou pedir pro Leon. Leon, explica pra gente aí do que se trata esse tipo de vídeo meu favorito. O que que a Nilce pensou em fazer? Ela disse assim, Leon, escolha três personalidades da ficção ou da realidade, identifique cinco características de cada uma dessas personalidades, eu vou tentar identificar as suas personalidades baseadas nas características que você identificou e você tem que identificar as minhas. Isso já existe no mundo, eu não inventei nada. Vocês já vão saber quem são esses personagens nesse primeiro vídeo. E nós não sabemos, nós vamos ter não, que adivinhar. Eu quem começa? Par ou ímpar? Par. Ganhei. Eu quero adivinhar primeiro. E é o seguinte, são cinco características. Se eu acertar na primeira, eu marco 5 pontos. Se eu acertar na última, eu só marco 1 ponto. Exatamente, vai diminuindo o valor da pontuação à medida que você ganha mais dicas. E você pode escolher qual das características de 1 a 5 aqui que eu coloquei. Primeiro eu quero a dica 5. Número 5, primeiro personagem. Seu amigo faz bang bang. Seu amigo faz bang bang. Dica 3. Então você não ganha mais 5 pontos, não, agora você ganha 4. Se acertar, eu ganho 4. Dica 3. Ele fica vivo de vez em quando. Ele fica vivo de vez em quando. Dica 2. Dica 2. Ele não é um animal. Ele não é um animal. Dica 1, um, vai. Vou seguir a ordem. Qual que é a dica 2? A dica 2 é que ele não é um animal. A dica 1 é que ele é um animal. Pense nisso! Pense nisso! Ele não é e é Você um tá animal! Você tá roubando o Leon! Você quer ouvir a última dica, Nilce? Ele não sabe, barra, não soube rugir. Pode ser um dos dois. É o leão da floresta? Você errou. Essa é seu chute? É, não tenho a menor ideia. Tá. Quem pode? É o Rex do Toy Story. Ele rugia, que é a dica que entregava no Toy Story 1, a storyline dele no filme é que ele não sabe rugir. Um amigo... Vai, primeiro. Eu peguei um tão fácil pra você. Amava a velocidade. Dica 1. Dica mais fácil, você já sabe. Já sei, dica 1 só pra garantir. Nasceu em São Paulo. Ayrton Senna. Oh!
Episódio 1344, que foi quando o Leon e a Neil se mostraram a cena, né, que eles apareceram no filme do Shazam. Cara, foi muito legal. O Leon tava muito feliz e esse vídeo foi muito hilário. Dava pra ver na cara do Leon e da Nilce, cara. Eu tô lembrando aqui rindo, porque realmente foi muito legal. E muito feliz, né, por Leon e Nilce participarem de um filme, né, enfim, tão importante aí do universo da DC e se eternizar nas telonas do cinema. Senhoras e senhores! Senhoras e senhores! Esse é um vídeo pra ficar na história desse canal. Nos arquivos do universo. Imagens maravilhosas! Maravilhosas! Do início da nossa carreira no cinema. É um pequeno passo para um homem. Mas é um grande passo pra esse canal! Exatamente. Tá vendo esse povo aqui? Tá vendo esse gorrinho vermelho no canto da tela? Você tá vendo esse casal bonito? Esse casal bonito que tá contracenando com o Shazam? Você tá vendo esse cara com cara engraçado aqui? Tirando do lado do Shazam? Isso é uma cena real do filme de Shazam. O legal do Cadê a Chave, ou CAC na abreviação, é apenas ver um casal vivendo sua vida juntos, beleza? No seu dia a dia, no seu cotidiano. Senhoras e senhores... Essa é a mulher mais bonita do mundo, também conhecida como minha esposa. É muito fofo ver o quão bem eles se dão e o quanto eles se respeitam. Embora seja algo relativamente simples, é algo que no fundo, né, galera, todo mundo deseja, todo mundo quer ter um namorado, uma namorada, casar e se dar bem, né, com essa pessoa, viver, construir coisas juntos, beleza? Isso realmente é muito fofo, é muito legal. Leon e Nilce, se vocês estiverem assistindo isso algum dia... Saibam que eu amo vocês, tá? Muito obrigado por criar todos esses conteúdos que vocês criam. Leon, com suas gameplays, seu review de tecnologia. Nils, com os seus daily vlogs, beleza? Do cotidiano, do dia a dia dos dois. É muito bom poder assistir vocês. Galera, vou finalizando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a vocês que assistiram. Até a próxima. Valeu, falou, fui.